Eu estou aqui hoje na casa do seu Sebastião, esse querido companheiro que está aqui, ó. Fala lá, oi, seu Sebastião. Oi. Isso. Aqui do lado está um neto. E aqui está uma filha. Oi. Aqui a minha querida Madalena. Olá. E aqui um amigo que eu conheci hoje, que eu pretendo não perder amizade com ele tão cedo. Já aprendi muita coisa com ele. O nome dele é Luiz. Ele vai dar uma palhinha para nós de algumas coisas que ele tem aprendido nesse pouco tempo de vida que ele tem nessa terra, né, Luiz? Nossa. Vamos lá então, Luiz? Fala sobre isso que você estava falando para nós. Vai ajudar muito a mim e aos inscritos, porque tem muita gente que não sabe essas coisas boas que a terra nos dá. Então, a gente sempre fala, certo, que a terra é a mãe natureza, né? É, eu aprendi muito quando, dos 8 aos 17 anos, e uma das coisas que eu aprendi bastante foi na roça que eu aprendi. Apesar que eu amo muito a natureza, sou naturista, e eu aprendi que tudo o que você precisa para você tirar o mal do corpo, para você se curar, é de vir da roça, da raiz. Os índios, os bugres, e essas pessoas são da roça, pessoas mais antigas, eles sabem disso, entendeu? Então a maioria das pessoas deveriam procurar esses uns certo para ter um melhor conhecimento sobre essas raízes. É, eu me lembro, estava falando que eu trabalhei na roça dos 8 aos 17 anos, e sei quando nós tínhamos um país chamado Brasil, excelente, né? Dá saudade, né, Luiz? Dá saudade. Dá saudade. E aí não tinha tempo para andar no lugar, data de coisa errada, né? E eu lembro que a gente estava tirando uma terra da Mata Virgem para fazer o balaim de café, mudos para café. E naquela época, como hoje também, era na época do verão, o bombeiro, quando vinha trazer água para a gente tomar, ele trazia a água, certo? Quando a água chegava até a gente ali, a água já estava morna já. O bombeiro que ele está falando é o título que se dava, e eu fui bombeiro, para o menino que vai lá na bica, lá na mina, que a gente chama mina, e enche as garrafas. Na época era corote, né, Luiz? Isso. Era aqueles... Corota, a moringa, cabaça. Isso, e a gente tinha que buscar essa água lá, tinha que pegar essa água lá na mina e levar para os trabalhadores rurais. Isso. Então, mesmo. Isso que chama-se bombeiro, tá bom? Eu também já fui bombeira. É? Então. Então, aí, como a água chegava pra gente, achava que chegava meia morna. Tinha duas opções. Ou a gente tomava água morna, ou a gente pegava, certo, punhava assim, algumas gotas de limão rosa e tomava para não dar dor de barriga. Mas num dado momento, um dia lá, certo, eu senti uma dor no estômago, né? Tomando aquela água, você toma água, temperatura muito, muito alta ali dentro da mata e tal. E tinha um senhor próximo, nós trabalhávamos em três dentro da mata. Era eu, o seu Porfírio e o seu Abílio. E o seu Porfírio era bugre. E essas pessoas, certo, têm uma formação medicinal muito grande da terra. Conhecimento muito grande de raízes. E eu sentindo dor, certo, ele chegou perto de mim e falou assim: não, meu filho, vamos comigo ali na frente ali, que eu vou arrumar uma coisa boa pra você ficar bom. Aí eu segui ele na mata, bem pertinho assim na mata, certo, ele foi lá, ele foi no chão cavucando assim, ele foi retirando uma certa raiz, como se fosse um cipó, foi retirando, e cada palmo, certo, tinha uma batatinha, batata pequena, uma batata, quanto, dá 1,5 cm de diâmetro, mais ou menos, né? E depois que eu fui saber o que era, ele pegou aquilo lá, certo, cortou assim, um pedacinho, colocou dentro da água, aqui era um fel, do jeito que eu fui tomando assim, certo, que foi eliminando a minha dor. Depois que ele foi falar pra mim, certo, que aquilo lá era uma raiz chamada buta. E depois eu verifiquei que a buta, certo, é usada no sistema medicinal, nesses laboratórios, certo, para fazer diversos tipos de medicamento. Eu não conheço, eu vou pesquisar a respeito. É, buta.
E depois a gente veio verificando, né? A gente sabe que a terra é a mãe natureza. Dela, certo, você tira tudo para ser alimentação, certo? E também tira, certo, para tirar as dores do que você tem, certo, do corpo. O que é uma lógica, né? Com certeza, é a mesma que absoluta. Dá saúde, é a mesma que elimina a doença, com né? Com certeza. Vamos supor, exemplo, o lagarto. O lagarto, ele bate na cobra, a cobra pica ele. Ele sai correndo, ele vai num determinado local e come uma raiz. Para matar o antídoto da cobra, que é o veneno. O veneno. Ele faz daquela raiz um antídoto contra o veneno. Isso. E volta na cobra. A árvore chama mamica de porca. Eu conheço, essa eu conheço. Então, em Minas eu vi muita mamica de porca. Mas tem que ser da raiz, em cima da raiz. Ah, tá. Retira da raiz. Que a bicha é um fel, a raiz. Isso serve para nós também? Para a gente também. Pra nós também. Você pega aquilo lá, você masca, certo, e engole. Entendendo? Você, a cobra, automaticamente... Bom, a próxima vez que eu ver um pé de mamica de porca agora lá em Minas, eu vou lá na raiz arrancar um pedacinho para fazer esse teste, viu? É por incrível que pareça... Para mim aprender, né? Isso, pra mim aprender. Com certeza. Então a gente vê que a natureza, certo, ela é a mãe de todas as coisas, né? Cura todos os males que a gente necessita. Às vezes, mesmo você estava falando aí, certo, você não vê um índio... E lá, 5, 6, 10, 15 índios lá dentro de um hospital, pedindo auxílio do médico. Não, é porque ele tem conhecimento que foi passado de pai para filho, dos anciãos lá de trás. Geração a geração. Então isso tinha que ser passado a todas as gerações para atender. Como era 50, 60 anos atrás? Sim, dava-se um sarampo. Ah, sim, naquela época não tinha como você ter socorro. Dava chá de sabugueiro. Banho. Hoje você nem vê sabugueiro mais. Não vê mais. Eu lembro que eu tomei banho. Banho e sabugueiro. E tomei também o chá e no entanto foi embora mesmo. Curou completamente. Com certeza. Eu não lembro, nós estamos falando de sarampo. Aquela outra rubéola. Eu lembro também que fazia, você sabe de alguma coisa sobre rubéola? Será que a rubéola não era a tal de tiriça que dava? Não, acho que a tiriça era... Tiriça é outra coisa. A rubéola é quase igual sarampo. Isso. Dava banho nesse que você falou agora mesmo. Como é que chama? Sarampo. Sabugueiro. Sabugueiro, ele, inclusive, é interessante. Com picão, né? Era com picão. Interessante que misturava o chá de... Isso. Eu mesmo em casa, quantas vezes a gente tinha mania, naquela época, certo, que a gente tinha, a gente foi criado na roça com os pés no chão, e quem cria que é criado com os pés no chão, geralmente, certo, você tem uma proteção imunológica muito maior. Muito maior. Muito maior. Muito maior. Você descarrega, porque a gente tem mania, eu aprendi uma coisa comigo, o nosso corpo, ele detém certo átomo quando você anda. Aí o que acontece? Moléculas, elétrons, carga negativa, carga positiva. Exatamente. A positiva ela fica no teu corpo, negativa tem que descarregar no solo. É no solo. Então as pessoas, eu aprendi que as pessoas têm muita dor de cabeça e não sabem o porquê. A maioria das dores de cabeça que você tem, certo, é em função, certo, do acúmulo de elétrons que você tem no corpo e você não descarrega. De jeito nenhum. Pode verificar uma coisa, certo? Você é isolado do mundo. Da mãe terra, faça um teste. Eu faço isso. Faça um teste. Pega um buraco no chão lá para você ter ideia. Todo dia ou de dois em dois dias, enfinca o pé lá, certo? E joga uma terra em cima para você ver uma coisa. Provavelmente você não vai ter dor de cabeça. Ela vai puxar tudo, né? Aquela negatividade do corpo, né? Claro, porque como você está carregado, você quer saber como você está carregado de elétrons? Você pega um dia que você tiver a oportunidade de fazer um teste, você pega uma blusa de lã. Você chega na tua casa de noite, põe a sua blusa de lã no corpo. Aí você deixa, apaga todas as luzes. Aí você pega e faz isso aqui, ó. Incendeia tudo. Ela pega, eu já fiz isso aí. Mas o porquê que incendeia tudo? Você carregou ela, né? Isso, você tá passando para ela. Você passou tudo para ela. Isso, como ela tem uma capacidade certa de ela negativa, acumula, né? Ela vai funcionar que nem uma bateria. Isso. Ela vai acumular. Isso, enquanto você faz isso aqui para você ter... Chega a ser bonito, né? Bonito. Chega a ser bonito. Você vê, já viu alguma vez? Você vê o fogo mesmo, você vê a luz com mesmo. Com certeza, velho. Mas por quê? Porque você tá carregado de elétrons e carga positiva. E você tem que descarregar essa carga.
E quando essa carga fica no corpo... Você não, vai causar mal. Vai causar mal para você, entendendo? Porque você é bom produtor de calor. Vai causar indisposição. Eu sempre falo para a Madalena, Madalena, quando a gente chegar na roça, é tirar o sapato, pisar no chão, se for para dentro do curral, pisar no cocô da vaca e pisar sem medo, pisar. Isso te libera tudo que é negativo do seu corpo. Você fica mais calmo. Eu tive uma oportunidade de conhecer um senhor que ele era pastor na igreja. Eu ia na fazenda, para você ter uma ideia, o filho dele não deixava o filho sair para fora. Ah, tá. O filho tem que ficar dentro porque um borrachudo que pegar, certo? Ele alérgico, não sei o que lá e tal. Eu falei pra ele um certo dia, você tá completamente errado, né? Você tá completamente errado. Deixa seu filho pra fora, o pernilongo tem que pegar ele, borrachudo. Sim, pra criar imunidade. Criar imunidade natural. Senão não adianta, né? Depois que um dia que eu fui lá na casa dele e falei isso aí, certo? Ele já começou a soltar o filho dele. O borrachudo, certo? Depois de uns 6 meses mais ou menos, o borrachudo pegava ele assim, certo? O filho dele fazia com o borrachudo assim, ó. Matei mais um, pai. Entendendo? Nunca mais deu problema. É. Porque o borrachudo, ele pega você, pra você ter ideia, ele tem a saliva dele. É como se fosse um anticoagulante. É um anticoagulante. Não é como se fosse. É. Ele tem um anticoagulante. O que que acontece? Quando ele pica determinado local, você tem ideia, você tem que ficar sugando sangue, não pode parar. O sangue não pode parar. Tem que deixar ele puxar tudo, né? Até ele encheu. Isso mesmo. Ele encheu, aí você pode matar. Aí você pode matar. É. Aí o que acontece? Porque se você matar antes, você tem ideia, depois começa uma coceira. Como é? Aí é automático. Fica aquela coceira. É automático, fica aquela coceira. Fica aquela coceira. Porque o anticoagulante que ele deixou ali, pra você ter ideia, é certo. Ele mistura no sangue. Você tem ideia? Então fica ela coceira um tempo assim, pra você ter ideia. Né? Então, óbvio o que é a natureza. Então, a gente tem que deixar alguma coisa picar a gente, pra você ter ideia, para que o corpo automaticamente ele crie proteção imunológica natural. Porque se não for, nós somos da terra, pra você ter ideia. Eu comecei a trabalhar quando eu tinha 8 anos de idade, né? Eu fui até os 17 anos de idade trabalhando. Nunca meu, eu lembro certo que eu fui para o hospital porque eu tive uma gripe forte ou porque eu tive qualquer coisa de natureza que levasse uma pessoa a ser internada. Talvez um corte numa enxada acidentalmente, já é outra coisa, outra situação. Com certeza. Talvez tá mexendo com a ferramenta, se acidenta, mas não por... Não. Então, aquele cara tá na roça lá, aquele cidadão, aquela criança tá na roça lá, claro que tem que informar ele, tem que prestar atenção certo no animal peçonhento, parecida e tal, certo? Mas do contrário, ele tem que andar com os pés no chão. É, que é o certo. A criança andou com os pés no chão. Eu fico admirado, né, Madalena, quando a gente tá lá em Minas, eles levantam, como pode, não calça nada, não tem sandália havaiana, não. Não, é pé no chão. Levanta o dia inteiro com o pé no chão. Mas é... Eu acho que se pisar num prego, o prego entorta. Como que pode? É. Eu fico olhando assim, eu falo, meu Deus do céu, mas que tranquilidade. Dia de frio, olha. Eu e Madalena estava hospedado na casa de um rapaz, mas frio. Eu tava de touca, usando duas blusas, duas calças, um moletom por dentro. O cara levanta com o pé no chão, assim, ó. Vai lá pra fora, manga de camisa. Eu falei, meu Deus do céu, eu tô precisando disso, urgente. Mas você sabe uma coisa? Eu quando tive oportunidade uma certa vez, meus médicos estavam fazendo residência, eles foram no local fazer uma palestra. E eles disseram desse jeito assim, eles estavam vendendo os livros lá, eles disseram assim, falou assim, olha pessoal, se toma cuidado daqui mais ou menos de 10 a 12 anos para frente, certo? Vai morrer muita gente de câncer, tudo quanto é natureza, falou. Porque a gente só come coisa, certo? Que é embalado com veneno e coisa parecida. Tá? Ele falou assim, se as pessoas se ativessem, certo? Que tudo que ela criasse, que ela conseguisse consumir, ela produzisse lá no campo, lá, sem agrotóxico, sem nada, certo? Ah, com certeza absoluta, certo? Muda nós, tudo, né? Nós mudaríamos tudo a situação. E é verdade. Você tem, às vezes em casa, eu estou em casa, para ter ideia, e a minha esposa tem maneira, quando eu vou comer alguma folha, eu geralmente, certo, eu como in natura. Eu jogo um pouquinho de limão e eu como. Eu já aprendi isso aí já. Então, eu não sei se é porque sou acostumado a fazer isso e tal, eu como tudo in natura, entendeu? Se eu pudesse produzir as minhas coisas para comer tudo in natura? Com certeza absoluta, certo? Câncer,
Ah, não. Passa longe, né? Passaria longe. Entendeu? Porque o índio... Você já viu falar que o índio morreu de câncer? É, até agora não. É. Pode ser, talvez, um índio que veio para a cidade e acabou ficando, sim. Ah, sim, claro. É diferente. Isso. Mas o índio mesmo? Não tem. Não tem. Porque o índio é o seguinte, ele produz tudo que ele consome. E ele não joga veneno. De jeito nenhum. Não, o índio não joga veneno. Interessante que ele também não para. Aqui no Brasil tem alguns índios que ficam estacionados. Mas tem índio que ele não para, ele fica andando, né? Fica. Então ele sabe, em determinada época do ano, onde vai dar a melhor mandioca, ele retorna para aquele lugar. Ele fez a plantação, fez a colheita, se alimentou, ele continua. Não tem doença mesmo. Mas tem diversas pessoas já, para você ter ideia, você sabe que tem muita gente que não quer ir para o campo. De jeito nenhum. E tem pessoas fazendo o inverso, pessoas inteligentes. Elas estão comprando um pedacinho de terra bem longe. E indo para lá. Verdade mesmo. Indo para lá e produzindo tudo para ele comer, para você ter ideia. Você sabe que eu estava vendo uma matéria esses dias, gente que gosta muito da roça e a gente que tem que levar essas informações para esses... Eu nem digo inscrito, eu digo meus amigos. O inscrito ele vem e se torna um amigo da minha família, meu, da Madalena. É, eu tenho observado assim, às vezes o cara fala assim, ah, eu estou comendo uma alface orgânica. Aí eu ouvi um rapaz dando uma palestra e falou assim, que a alface orgânica, ela não pode ser nem adubada com estrume de animal. Na hora que ele falou, eu falei, tem segredo aí. Eu não consegui pescar o que ele falou de imediato. Ele falou assim, um animal que tomou uma dose de um medicamento contra uma ferida, quando ele defeca, já não é mais orgânico, já foi... Já foi modificado aquele estrume. Falei, se você pegar um animal lá do meio do mato mesmo, que tem o estrume dele lá, que nunca tomar, ali sim vai dar uma alimentação orgânica. Exatamente. Porque a própria natureza passou por aquele animal, voltou para o solo sem contaminação nenhuma. Aplicou um qualquer tipo de medicamento. Um antibiótico. Qualquer coisa no animal já não é mais orgânico. E tem uma coisa que se passou comigo. É, eu tive felicidade de ficar fora desse mal. É, eu não sei se eu fui abençoado, certo, de encontrar uma pessoa que me deu uma boa instrução, certo, para ficar livre daquilo. Mas eu tinha um problema renal muito grave, né? Muito grave mesmo. Eu era internado, era toda semana eu era internado. A dor era descomunal, Quem tem problema renal sabe que é muito doído. E aí um certo dia, eu morava sozinho, morei quase 13 anos, morei sozinho. Certo? E tem um colega meu, aliás, na farmácia dele eu já devia mais de 400 conto naquela época. Mas como eu pagava ele todo dia 30, já devia tanto tomar aquele medicamento. E um certo dia falou assim, você é um cara lutador aí, rapaz, eu vejo se faz suas corridinhas e tal, você é um lutador. É o seguinte, você sabe que o milagre existe. Ele falou pra você? É. Mas aqui não tem esse negócio de milagre, nada não. Isso o dono da farmácia? O dono da farmácia. Aqui é realidade. A princípio, quando você vai no médico, nenhum médico fez uma pergunta para você da natureza que eu vou fazer para você. Porque o intuito do médico olha para tua cara assim, sério, ele fala assim, injeção em você. Dispensou. É verdade, isso é uma realidade, acabou. Correto? Vai lá, põe um negócio aqui na veia lá e deixa você 40 minutos lá, depois manda você embora. Você volta bonzinho para casa, só... Aqui não. Paliativo. É paliativo. Aqui tá, o problema tá aqui. O mal vai voltar. Vai voltar. Aí, ele falou assim, então da próxima vez que você vier aqui, eu vou fazer uma pergunta para você. Se você acatar essa pergunta e responder correto, você tá livre. Eu falei, não diga, rapaz. Sim. Aquela noite, rapaz, eu fui pra casa, certo, né? Passei o dia e tal. Quando foi a noitinha, eu fiz a alimentação normal. Medicado, fui pra casa medicado. Medicado. E aí quando foi a noite, certo, fiz a alimentação normal e tal. Só quando foi 3 horas da manhã, 4 horas da manhã, veio de novo. Terrível dor. É porque passou o efeito da medicação, né? É, e aquela dor. E eu, né, quando eu morava sozinho, a minha casa era bem próxima da casa dele. Eu vi que às 6 horas da manhã, se ele foi subindo de longe, ele gritou pra mim na esquina. Aí chegou pra mim e falou assim, rapaz, tá doendo, né? Falei assim, nem fala, Toninho, tá demais da conta, cara. Vamos lá que eu já vou sanar o problema seu, já. Tomara que seja a última vez. Quer dizer, esse não queria mais seu dinheiro, né? Esse condoeu de você, né? Pela lógica, né? É, pela lógica, né?
Aí ele falou pra mim assim, cheguei lá, você falou assim, fica tranquilo. E quando ele foi dando a injeção assim, na veia, bem devagarinho, né? Na veia, porque aquela injeção lá é a base, ela é muito doída, foi dando bem devagarinho. Ele falou pra mim assim, é o seguinte, só fala pra mim o que você comeu na última refeição. Eu falei pra ele, rapaz, eu fiz um arrozinho branco. E como eu gosto de uma salada, eu sou um cara sério que amo, mas amo mesmo, é cebola. Fiz uma salada de cebola, assim, certo? E do outro lado, assim, um pratão de tomate bem arrumado, que eu gosto, um tomate, que eu vou falar uma coisa assim. E ele falou assim, então muito bem, certo? A partir de hoje você tá salvo. Depende de você. Aí eu falei assim, poxa vida, caramba, muito bom. O que é? Ele falou assim, você não pode comer tomate in natura. Conclusão, faz 21 anos que eu não sei o que é dor no rim mais. Porque parou de tomar, de comer. Não como tomate. Bani o tomate da minha alimentação. Então, as pessoas falam assim, mas o tomate tem a beta-caroteno, entendendo? Que pode, certo, sanar um problema, algum câncer de próstata, coisa parecida. Isso é o que dizem. Se apregoa, né? Pregoa. É. Mas então, em vez de fazer isso aí, o que faz? Então eu como outra coisa, qualquer outra coisa que é vermelho. Substitui, né? As alimentos. Que não precisa ser o tomate. Né? Uma melancia. Uma melancia. Tudo que for vermelho, outra então. Coisa que for vermelho. Então, nesse caso, entra beterraba. Isso, beta-caroteno. Pimentão vermelho. Pimentão vermelho, todas essas coisas. Madalena. Então eu não. Não, mas eu falei, ó, vamos agora então escutar o que ele está falando e procurar. Eu não como tomate. Há muitos. E várias pessoas, eu já passei isso e as pessoas já ficaram curadas. Por conta disso. Mas isso é porque nós sabemos, né, que na cultura do tomate vai muito veneno, né? Bastante. E tanto vai no chão, como vai na folha. No fruto depois, e como folha, vai. Isso então fica acumulado. Porque não tem aquela história de falar, não, você não pode comer tomate, porque a semente do tomate é que faz dar cálculo renal, é ela que isso, que aquilo. Né? Então isso aí não tem um fundamento. Não. Entre o certo e o duvidoso, quando o cidadão falou para mim assim, certo, que você está livre, depende de você, você não pode comer tomate in natura. Parou. Eu já aboli. Acabou. Eu comia tomate, eu era fissurado por tomate, até porque tomate, certo, é uma fruta. Sim, é uma fruta. É uma fruta. Olha lá. A moça já veio com a fruta vermelha. Olha lá. Ei, mas aí, aqui é bom demais, né? Não pode comer tomate, mas tem melancia. O que eu aprendi foi benéfico para mim. Eu já passei por milhares de pessoas já. E muita pessoa, pra você entender, eu fiquei surpreso que muitas pessoas, algumas pessoas, você entender, eu estava assim na praça um dia, assim, um cidadão de longe, ele gritou para mim, bigode. Lá na praça do Toledo Barros, né? Eu olhei pro cidadão assim, eu olhei aquele cara de longe, eu olhei para trás assim, falou, mas é você mesmo, bigode, eu vou para trás aí. Aí eu fui lá, perto, falei, e aí, cidadão? Ele falou assim, ô rapaz, você lembra aquele dia que você conversou comigo no bar lá em cima lá e tal, que eu tava com problema renal, você falou para mim do tomate? Ô rapaz, graças a Deus, faz 8 meses, rapaz, que eu não comi aqui, nunca mais tive a dor daquele lá, cara. Pronto, aí. Então, dizem os médicos, que existe todo tipo de calcificação entre o certo e o duvidoso. Vamos ficar então, né? Então, eu fiquei bom não comendo tomate, então eu vou persistir até o final dos meus dias não comendo tomate. Ô, seu Sebastião, o senhor trabalhou em roça muito tempo, né? Muito tempo, com certeza o senhor sabe falar para nós alguma coisa a respeito da cultura do tomate. Aproveita. Quando o senhor plantava tomate, e o senhor deve ter plantado um bom tanto de tomate, dá uma palhinha de como que era. Um ano só, mas... Mas plantou como profissional, plantou para vender para a Ceasa. Exatamente. Como é que era que funcionava então? O que funcionava era o seguinte, tinha o preparo da terra, fazia um geral, como se fosse um geralzinho de bambu assim, ó. Uhum. E cada pé de tomate tinha um bambu. E aí tinha o risco aqui, ó. Então era isso aqui, ó. O mais um pouquinho. E o giralzinho. E as covas, uma distância assim, uma da outra. De um metro mais ou menos. Tomate. É. Não, dava um meio. Pouco mais de meio metro. Uhum. É. Vamos botar 60 centímetros então. Exatamente. Em torno de uns 60 centímetros. E aí nós ia fazendo as covinhas
para outros vinham plantando e já outros já vinha com o termo. Que aquela porvinha preta eu punho um veneno. É, um pouquinho né, em cada cova. Que na verdade seria. O tempo. Que seria um veneno para o nosso corpo, né? Exatamente. Automaticamente ele ia entrar na fruta e nós íamos trazer para o nosso corpo. E isso é para não dar praga. Para não dar praga. Quer dizer, já na preparação do solo já vinha. Já, o veneno. Já vinha o veneno. Exatamente. Aí vinha o outro plantando a semente. Exatamente, vinha plantando a muda mesmo. Que a muda mesmo? É a muda. Aí eu achava que era semente. Que eles faziam os copinhos de saco de jornal. A turminha do São Pedro com uma prática de fazer uns copinhos desse tamanho. Assim, sim, ó. Com jornal? De copo de jornal, mas se eu ver que rapidez que eles faziam um copinho. E aí então enchia de terra e cada copinho punha a sementinha ali, aí fazia... Aí já ia direto então em muda. É, já ia aí na muda. Quando ia para a terra, ia as mudas. Depois o próximo processo, depois de quanto tempo que vinha? Aí depois de dali 30 dias já vinha um veneno desprovisado. Só que eu não sei que tá que nome é o veneno. Ah, o veneno foliar. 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 E depois vinha outro, dali 30 dias vinha um veneno que era para praga, para combater a praga, aí já é veneno mesmo. E depois do tomate enfurecido, depois de ter tomate, os tomates ainda estavam verdes, ainda está crescendo ainda, já vinha mais veneno. Para defender, para proteger das pragas. Quer dizer que, na verdade, o tomate é isso mesmo, né, seu Sebastião? É um fruto que, infelizmente, para a gente poder pegar ele bonito lá na gôndola do mercado, está pegando, então, cada fruto, nós estamos pegando uma porção de veneno. Exatamente. É, tomate, vou começar a dar tchau pra você, hein? Vou começar a dar tchau pra você, hein? Além de tudo, a R$5 o quilo, R$6 o quilo, é melhor dar um tchau rapidinho. Não, tomate é terrível. Já vai começar a ter nome de mulher e argentino. Luiz se deliciando na... Essa vermelha pode, né, Luiz? Essa vermelha? Italiano. Aqui tem a beta-caroteno. Que coisa, né? O morango também, né? Ah, o morango também é outro também que vem carregado de pesticida. Aquela que tem bastante vitamina C lá. O caqui, não. Não, é o. Mas fruto? Não é acerola. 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 Acerola é a maravilha também. Acerola eu pego no pé. Eu chupo no pé. É. E aqui nós estamos aprendendo. Eu vou pegar já. Aqui nós estamos aprendendo, e quem eu sempre falo para os meus inscritos, que a gente vive, a gente aprende, né? E a gente morre sem saber nada, né? Porque todo dia você aprende. Essa do tomate, Luiz, estou aprendendo agora. É? Agora. Sempre amei a natureza, mas essa do tomate estou sabendo agora. Então, Você vai ficar encantado, depois com os comentários, de pessoas, daqui um tempo, de pessoas que aprendeu com você, isso aí, e vai entrar nos comentários e vão falar. Ah, com certeza. É, porque você está beneficiando muita gente. A gente tem que passar as coisas boas, né? Sim. Como a gente teve essa experiência, e a gente ficou livre do mal, então a gente tem que passar para as pessoas. Eu não me canso de ir nesse farmacêutico, é de Cornélio Procópio. Conheço, Paraná. É o Toninho. Eu não me esqueço, todas as vezes que eu tenho oportunidade, eu passo lá, certo, e agradeço a ele. Eu conheci Cornélio Procópio uma vez que eu tive que ir até Sertaneja para levar uns pneus de um carro que um rapaz comprou. E por incrível que pareça, nessas idas e vindas de filmando, ele falou de um Cristo muito bonito que tem lá, no alto. Aí eu fui lá para filmar esse lugar, conheci Cornélio Procópio. É uma cidade muito próspera. Tem um Cristo grande lá, Cristo Rei. Então, eu fui beneficiado. E a gente sabe, certo, que o sistema renal, se você ficou à mercê do sistema renal, é hemodiálise em cima de hemodiálise. E você sabe que hemodiálise... É caixão. É caixão. É, não tem como. A gente sabe. Infelizmente é uma verdade. A gente fica triste em falar isso aí, porque tem muitas pessoas, certo, que fazem hemodiálise, mas é verdade. É verdade. É, o filtro... Falar a verdade. É, ele faz o filtro do sangue.
escrevendo um livro. Fala lá, querida Ana. Ele tá escrevendo um livro. Vai contar toda a sua história, trajetória. Não, eu escrevo um livro. Eu escrevo um livro que eu não consegui editar o livro ainda. Mas o meu livro tem o título de Samael no Poder, Povo Mais Luz. Eu sempre digo o seguinte, eu aprendi, né? Eu não vou me atentar a isso aqui, certo? Porque são algumas partes complicadas do livro, né? Que a gente quase praticamente está dentro dos 60 anos e a gente lidou com o povo durante muitos anos nessa vida aí. Você foi funcionário público, né? Então é complicado. Então a gente é bom a gente sempre passar as coisas boas. Sim. Porque a gente sabe o lado do bem e o lado do mal, né? Compartilhar sempre é bom. Então compartilhar as coisas boas para as pessoas, até porque o povo precisa de coisas boas, viu? Porque a maldade está muito grande aí. Então o povo precisa, mas precisa muito de coisas boas. E a gente vê que as pessoas estão jogadas às traças, enganadas, tudo quanto é natureza. Infelizmente é uma grande verdade. Isso. Então o que, que a gente pode fazer? A gente pode só apenas, certo, dar conselho. E tudo aquilo que a gente passou na vida, certo, que a gente teve experiência, a gente passa as coisas boas. Né? Pelo menos minimiza, né? Minimiza, porque no livro que eu escrevo para você entender, com certeza absoluta, os relatos que vão ser postos ali, foi tudo experiência que eu tive de vida e com certeza irá ajudar muitas pessoas, e não só ajudar. As pessoas irão ter conhecimento de coisas, certo, que elas jamais imaginam que acontece no país. Jamais. Estamos aqui de primeira mão então, hein, Luiz? Estamos de primeira mão com o canal do Cícero Ferreira. Não, é verdade, falando, já dando uma prévia do que está vindo por aí. Isso, Então eu com certeza, se até o final do ano que vem, eu consigo terminar o livro e tal. E aí tem que fazer uma correção gramatical. Ah, tal. Sim, aí tem tudo aquele processo. Com certeza agora com o novo presidente da República, o Bolsonaro, agora eu criei mais coragem para conseguir terminar o livro. Agora eu criei mais coragem. Então é um negócio bem complexo, é bem complexa a situação. Bom, pessoal, ele está falando isso porque o Luiz ele foi militar há muito tempo. E pelo pouquinho que eu conversei com o Luiz hoje, eu percebi nele o que está faltando em muitos homens, é muita hombridade. Ele é uma pessoa. Eu conversei com ele aqui, junto com a família, que nós nos encontramos aqui pela primeira vez na casa do seu Sebastião. Eu vi muita hombridade desse rapaz. Já falamos sobre o assunto de. Sabe, de coisas assim que não vou me atentar ao caso aqui. Então eu vi que ele é uma pessoa muito honesta, né? Tá difícil, viu, Luiz? Muito difícil. Tá difícil, tá difícil. Eu tô lutando para permanecer desse lado. Eu falei para um determinado tempo atrás, eu tava vindo numa precatória, e o juiz, até hoje eu falei pro juiz, falei assim, o senhor sabe por que eu estou aqui? Ele falou, não. Eu estou aqui simplesmente, certo? Porque estou me apresentando para ser uma testemunha de determinado fato, certo? Que a maioria dos povos, certo? Não faz, você fica em cima do muro. Entendendo? Então nós temos que perder o medo. Se a gente quiser arrumar o país, você entendendo? Nós temos que perder o medo de muitas coisas. Entendendo? Deixamos que a maçã podre que foi posta no início de 1982, ela tomasse uma conta muito grande da caixa. Ela apodreceu um... Pior que foi, né? Então a caixa ainda tem poucas maçãs, muito pouca maçã que não foi afetada. Entendendo? Dá pra aproveitar. Dá pra aproveitar ainda, mas pra esse aproveitamento vai correr muita água debaixo da ponte. Entendendo? Então a gente que tem filho, né? A gente tem que ter filho aí e tal, que a gente pensa no bem do nosso filho. Eu já tô nos meus netos, Luiz. Já tô nos meus netos, são 8 já. Eu tenho um primeiro netinho meu, então eu sempre fico pensando o seguinte, se a gente não fizer em pensar do lado prático, entendeu? Na disciplina, na cidade, certo, você não vai ter um país justo. Nosso país é tão rico. Nosso país é maravilhoso. E maravilhoso. Olha, então eu posso até ser taxado de, sei lá, patriota, coisa assim. Mas eu fico admirado quando eu vejo alguém falar assim, eu fui para Miami, aí eu fui para Disney, eu fui para não sei o quê. Gente, sai nesse país aqui para você ver uma coisa. Não tem Disney no mundo que consiga a beleza que nós temos no nosso país. Não, nosso país é muito... Tudo bem, lá é uma coisa específica, claro, a pessoa vai... Mas nosso país é maravilhoso. Duas coisas que nosso país aqui tem que ter. Disciplina, honestidade, e certo em outra. O povo não sabe o que é amar a pátria. Entendendo? Acabou faz tempo. Amar a pátria, né? É uma coisa, cidadania, exercer cidadania, certo? Mas com bastante contundência,
entendeu? Não ficar com medo de nada. Às vezes você pode levar uma castanha na cabeça, já aconteceu comigo, já fui ameaçado de morte, já aconteceu. No livro eu explano tudo e tal, né? Mas sempre lutando por um ideal correto, entendeu? Que não no sentido individual, sim no sentido coletivo. Porque, rapaz, é muita coisa errada. É muita coisa errada. E pessoas que deveriam se atentar para as coisas corretas, elas fazem o inverso. Elas fazem o inverso. E não pode isso aí, cara. Não pode. Quando eu ando por aí, para você ter ideia, certo? Eu vejo algumas situações aí, certo? Que você vê nessas ruas aí, essa rapaziadinha tudo de 15, 13 anos, rapaz. 13, 14, 15, 16, 17 anos. Vendendo droga aleatoriamente, como se passasse assim alguém e sorvete, sorvete, sorvete. É mais ou menos por aí. Então, a situação nossa é constrangedora. Constrangedora. Então tem que ter um basta, tem que fazer uma inversão. Até, né? Tendo inversão de valores muito grande no nosso país. Né? Tem situações, então nós estamos pecando, certo? Porque às vezes, eu poderia morrer pelo que eu estou fazendo, então é melhor morrer por algum ideal, certo? Que é uma coisa correta e justa, porque de você, em vez de você ficar dentro da tua casa, certo? Abastado ali, sentado, vendo com que a sujeira caia tudo debaixo do seu tapete. Não é assim que funciona. A Bíblia chega a dizer um dos livros dela, que o homem chegaria num ponto que ele teria vergonha de ser honesto. Com certeza absoluta. Eu faço isso. Eu tenho vergonha de ser honesto. Isso. Eu tenho um colega, para você ter ideia, um colega que eu não vou explanar aqui, que está no livro também, passou uma situação muito difícil, muito difícil, muito difícil, muito difícil. Mas com certeza, um dia que eu terminar o livro, certo, vocês vão ter conhecimento, aí vocês vão ficar boquiaberto em algumas coisas que eu estou relatando. Tem outra, é tudo coisas verdadeiras, viu? Não é apenas mais um livro, né? Não. É mais um livro. Tem coisa aí, você tem ideia, tem RG de pessoas, até RG tem, pra você ter ideia. Pessoas envolvidas em todas as traquinagens, entendeu? Corajoso, hein? Não. Eu não tenho medo, não. É, corajoso. Eu não tenho medo, não. Lá na frente, pra você ter ideia, bem lá na frente, entendeu? Então, algumas pessoas vão ficar surpresas, outras vão ficar com raiva, mas com muita raiva, certo? Mas elas vão saber o porquê que eu tô fazendo isso aí. Elas vão saber. E isso aí foi quantos anos que eu estou segurando isso comigo? Há muitos anos. Mas eu já pedi permissão para algumas pessoas já. Acho que 100% tem já que pedir permissão, né? É. Não, mas não é necessário permissão de 100%. Não? Porque algumas pessoas são pessoas já com a vida já abastada, já andando errado para danar e tal. E tem que ser levado ao conhecimento da população essas coisas. Tem coisa que até a gente até corre o risco de vida, mas alguém tem que fazer isso, né? Com certeza tem. Eu hoje não tenho, sabe por que eu não tenho medo mais hoje? Porque quando eu fui ameaçado de morte a primeira vez, eu tinha uma filhinha, certo, com menos de um ano de idade. E naquela época, você tem ideia, certo, naquela época eu tinha medo de deixar minha filhinha, certo, e o pai não deixar alguma coisa para que a minha filha, certo, crescesse. Eu fui num determinado local, certo? E falei para um comandante meu, eu quero ver minha filha pelo menos com 15 anos de idade. Entendeu? E consegui. Hoje é uma moça, né? Consegui. Mas eu tive que tomar uma atitude, certo? Bem radical. Bem radical. Eu tive que tomar uma atitude bem radical. Entendeu? Para que eu pudesse chegar nesse intento. De ver minha filha formada hoje e tal. É outra, tem duas filhas. É outra, certo? Uma beleza, uma formosura do menino e tal. Formosura. Então eu passei muito com água pelo peito, entendeu? Mas uma coisa é certa, não me arrependo um momento que eu fiz, nada. Porque eu fiz tudo pelo bem. É difícil encontrar gente assim, mas ainda tem. Tem muitos que estão sofrendo muito com isso. Tem muitos que estão sofrendo muito com isso, entendeu? Ficou bom. Muitos sofrendo. Que estão sofrendo muito com isso, mas no entanto são pessoas que lá na frente vai conseguir, certo, uma boa coisa em função das causas que ele luta. Até porque a gente veio, da roça, e eu aprendi duas coisas. Quem me deu a vida própria, se entender, foi o Exército Brasileiro. O Exército Brasileiro é o que me ajudou, certo, a discernir o certo do errado, e ser uma pessoa que eu sou hoje, se entender. Porque sem disciplina,
honestidade, não existe nenhum país. Verdade. Não tem. Não existe. É. Aí você vê um cidadão e fala assim, o cidadão que fica em cima do muro, certo? Vamos supor, ele. Um exemplo típico. Um policial para ele, um policial rodoviário para ele, pra você ter ideia. A primeira atitude que o cara faz, certo, é tentar dar um suborno pro policial. Infelizmente virou até cultura, né? É. E o policial, por sua formação, pra você ter ideia, que é muito ruim hoje em dia, pra você ter ideia, ele também, certo, quer ser corrompido passivamente. É. Entendendo? Então uma coisa puxa a outra. Isso vai se tornando uma engrenagem. Isso tem que acabar, né? Errada, pra você ter ideia, que é o que tá acontecendo hoje. É, isso tem que acabar. O que tá acontecendo hoje? Entendendo? Então é muito complicado, é muito complicado. Mas com certeza, certo, um dia a gente vai vencer. Com certeza. Mas tá chegando o dia já, viu? Tá, dia primeirão, dia dois tá aí. Tá chegando o dia. Nós estamos entregando hoje na cara dura aqui. Nós estamos torcendo para que isso realmente tenha. Com certeza, o capitão Jair Bolsonaro, certo, com certeza absoluta, como eu sou um militar fervoroso e eu amo o meu país. E eu tenho que fazer tudo certo para essa nação seja uma nação. Eu tenho essa impressão também, Luiz. A bandeira será honrada, respeitada. Com certeza. Como era no nosso tempo, quando era no meu tempo de criança. Os jovens, tem muitos jovens para você entender. Tem jovens aí se lamentando por viver num país igual esse aqui. Sem contar o êxodo, né? O êxodo, muito bom. O êxodo, é isso mesmo. Infelizmente, o êxodo é muito grande. Perdemos muito brasileiro bom que tá aí para fora aí. Muita pessoa dando melhor para outros países e nós ficou aqui. Esse dia eu passei por um médico, você entendeu? Um médico, uma pessoa muito boa, falou assim, nós mesmos ajudamos o Bolsonaro. Nós mesmos doamos algum dinheiro nosso pro Bolsonaro, serve pra gente fazer campanha, porque se não fosse o Bolsonaro, nós tava frito. Rapaz, nós tínhamos que dar um jeito de vazar fora do país. Lógico. É. Mas se Deus quiser, as coisas vão dar certo. Com certeza. Bom, nós conversamos um bom tempo aqui agora com o Luiz, né? Na casa do seu Sebastião, como eu já falei. Já tá tudo registrado isso aqui. E eu vou agora agradecer o Luiz por esse carinho, por essa palhinha que ele deu para nós aqui. Também agradecendo o seu Sebastião ali, né, seu Sebastião? Falou um pouquinho com a gente. E uma próxima a gente se encontrar, tá, nós vamos trocar outra ideia, tá bom? Se Deus quiser. Então tá certo. Aí quando você lançar o teu livro, você já comenta comigo. Ah, com certeza, absoluto. Podemos até fazer uma entrevistazinha contigo e colocar. Com certeza, com certeza. Vamos lá, pessoal. Um abraço para vocês e até a próxima.